Fala aí pessoal do nono ano A e B. Para aula de formação humana, eu peço que vocês assistam o filme Avatar, do diretor James Cameron, do ano de 2009, Avatar 1. Eu gostaria que vocês prestassem bastante atenção no filme, é um filme de ficção científica, que vocês levem bastante em consideração a parte emocional do filme. São dois mundos totalmente diferentes, um mundo onde é mais carregado de emoções, de sentimentos, onde as pessoas têm um pouco mais de inteligência emocional, empatia pelo outro, e o outro mundo completamente contrário a esse encontrado em Avatar, né? Então eu gostaria que vocês prestassem bastante atenção, pois nós vamos trabalhar essas emoções, como já temos falado em sala de aula, trabalhar essas emoções e verificar aí através de atividades, das rodas de conversa, dos debates, de que forma isso afeta o nosso dia a dia, o controle nas nossas emoções, de que forma isso nos faz ser uma pessoa melhor ou não. Beleza, pessoal? Aproveitem esses 15 dias, cuidem da saúde de vocês, sigam as orientações, estejam sempre atentos aí no canal, beleza? Valeu, abraço, tchau, tchau!